gente, hoje eu tô aqui no Teatro Porto Seguro e eu vou mostrar pra vocês a peça Branca de Neve ao som dos Beatles. Vamos lá que tem bastante coisa pra mostrar pra vocês hoje. A história é antiga, muito antiga, mas apesar de ter surgido por volta de 1812, a história da bela e inocente Branca de Neve continua sendo uma das obras mais apreciadas por crianças e seus pais no mundo inteiro. Nessa versão, com trilha sonora dos Beatles, a linda princesa também é enganada pela madrasta. Mas, no entanto, a história, sob o olhar de seus jovens diretores, Sabrina Kogut e Leandro Maris, ganha vários contornos diferentes, contemporâneos e divertidos. Olhem só que bela criança! Quem é ela? Eu acho que ela é uma princesa! Como você sabe que ela é uma princesa? Você nunca viu uma? Branca de Neve ao som dos Beatles. Esse super espetáculo está em cartaz no Teatro Porto Seguro. Os ingressos vão de R$20 a R$60 e é sempre aos sábados e domingos às 15 horas. Pessoal, a peça já acabou e agora tá todo mundo aqui fora na fila para poder tirar foto com os atores. Vamos ver, olha só que legal, as crianças todas aqui na fila. Os atores estão lá na frente para tirar foto com eles, vamos ver? Gostei bastante, apesar de mudar algumas coisas, a historinha, mas eu achei bem legal, principalmente para as crianças, bastante música, bem divertida. Muito legal. Oi pessoal, você pode vir assistir a peça? Eu não sei se vai passar depois, mas eu acho que vai. Achei super bacana, as músicas, o fato de ter algumas adaptações mais atuais, achei bem legal. Oi pessoal, do Agora é Hora! Eu sou a Branca de Neve e nós estamos em cartaz com Branca de Neve ao som dos Beatles aqui no Teatro Porto Seguro, aos sábados e domingos às 15 horas. Venham assistir!